pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo certinho? Vamos continuar nossa aula. A gente parou na falando sobre, eu não me recordo, acho que foi alguma coisa relacionada ao tipo, mas eu vou tentar me lembrar. Mas acho que estava falando sobre comunicações internas, isso mesmo. E agora a gente vai falar sobre meios de comunicação internos dentro da empresa. Então vamos começar nossa aula agora. Deixa eu só ativar aqui, sair da frente. É feio ficar na frente dos outros atrapalhando. Temos aqui os meios de comunicação interna. Temos aqui a... Eita, deixa eu voltar. A intranet, né? A intranet, pessoal, existe uma diferença entre a intranet e a internet. A internet, pessoal, é uma rede pública, né? É uma rede popular, né? Todo mundo acessa, sem nenhum problema. A intranet é uma rede corporativa. Somente acessa quem está dentro da empresa. Então, é muito importante ter essa comunicação. A internet é importante, pessoal, porque é uma rede corporativa, mas ela visa... principalmente a questão da credibilidade da informação, a segurança dos dados dentro da empresa. Então isso é importante porque deixa as pessoas dentro da empresa de forma segura. E aí existem ainda invasões, né, da empresa, existem empresas que têm dados invadidos e são compartilhadas informações. Então muito cuidado no que você transmite através da intranet dentro da empresa, porque realmente pode vazar. Muito cuidado. Então está dizendo aqui que a intranet é uma rede corporativa com acesso permitido somente aos seus funcionários. É um meio de interligar unidades e departamentos, publicar treinamentos informativos e divulgar produtos e serviços e aumentar também a produtividade dos colaboradores, entre outros. Oferece também como vantagem a possibilidade de todos os colaboradores terem acesso a uma mensagem padronizada e de fácil alcance. Além disso, por ser um sistema integrado e único, fortalece ainda mais a comunicação entre as equipes. Deixa eu passar aqui. Rede social corporativa, chamada RSC, né? Com pouco tempo no mercado brasileiro, o conceito RSC, rede social corporativa, chama atenção pela similaridade operacional com redes sociais. Essas proximidades ao usuário final é uma das vantagens significativas do produto. Tem muitas empresas entendendo com a evolução da intranet tradicional. Essas redes sociais corporativas, pessoal, só acontecem em grandes corporações, né? Eu me lembro que no Banco do Brasil, na época que eu trabalhei, no Banco Santander também tinha. O Banco do Brasil, além de ter uma rede social corporativa, isso em 2008, 2007, foi isso mesmo, 2007, 2008, ele também tinha chamado Universidade BB, né? Ele tinha uma rede social que tinha uma universidade online, né? Já se falava em AD há mais de 12 anos atrás e com muita eficiência. Eu tenho vários amigos que trabalham no Banco do Brasil que se formaram em administração pela rede social corporativa que tinha lá. Isso é muito interessante, porque isso facilita a empresa. A empresa disponibilizava um horário, acho que era uma hora ou era 45 minutos do seu horário de trabalho. Se a pessoa trabalhasse 8 horas, ela teria direito a uma hora ou era 45 minutos, eu não me recordo. Mas que quem tinha 6 horas de trabalho era 45 minutos e quem tinha 8 horas era uma hora de atividade. Para fazer as atividades, para assistir aula, para desempenhar e fazer alguns cursos de aprimoramento. Porque a empresa investia nesse conhecimento, nesse aprendizado e tinha um retorno financeiro. Isso é muito produtivo. Tem pessoas que acham que isso aí não dá resultado. Dá. Não, às vezes nem de imediato, mas no futuro próximo ele entrega o resultado, ele chega ao resultado e realmente finaliza. O produto também se destaca pelo baixo custo de escalabilidade. A escalabilidade é o investimento escalável. Precisa de muito investimento? Não. Investe na estrutura e vou gerando conteúdo. Segurança e oferta em nuvem, não SaaS, né? E principalmente por permitir a colaboração de todos. Né? É muito importante isso. Mural, aviso. Ah, você já olhou sua rede social corporativa hoje? Não, o que é que tem? Ah, tem lá. Quando você acessa lá. Feliz aniversário. Equipe A bate meta, equipe B bate meta. Isso é muito importante, porque isso aí é transmitido para todas as empresas. Mas como eu falei anteriormente, só existe isso em empresas grandes. Eu nunca vi uma empresa pequena investir nisso. Até porque hoje está muito mais fácil. Pode-se criar aplicativos, pode até realmente ter um site mesmo que dê esse acesso de forma simples. Mas que as pessoas utilizem, né? Não pode ser um negócio bonitinho no papel, sem eficácia, sem qualidade. E-mail é queridinho de anos e anos e anos, né? Ele foi o substituto da carta. O e-mail, pessoal, pode parecer um pouco obsoleto como ferramenta de comunicação interna, mas ainda é muito utilizado. Além de ser, ele é oficial. Ele é um documento oficial da empresa. Por isso, muito cuidado. Se você está representando a empresa e manda um e-mail para um cliente
que a empresa ela não pode arcar com a responsabilidade, e no e-mail que você mandou, você diz que a empresa arca com a responsabilidade, resumindo a história, a empresa vai ter que arcar com a responsabilidade, e seu emprego poderá estar em risco. Por isso que é muito importante você ter calma, você ter consciência de que um e-mail é um documento oficial. Ele pode ser transmitido para a empresa, ele pode ser realmente transmitido para todos, né, de forma oficial. Então, muito cuidado com isso. Por meio dele, você deve agendar reuniões, avisar sua equipe sobre algum imprevisto e contar novidades da empresa e manter contato com o cliente. E-mail é essencial. Reuniões muda tudo. Usar a internet para se comunicar é muito fácil e rápido, né? A gente vê, nesse período de pandemia, as reuniões vão acontecendo de forma online, né? A chamada Meeting, né? O Google Meet, temos o Skype, temos o Zoom e vários outros aplicativos que fazem também essa ferramenta funcionar de forma remota e dá praticamente o mesmo resultado, ou melhor, ou um pouquinho pior, porque tem pessoas que são muito tradicionais, não são adeptas às mudanças. Então, as conversas são mais diretas e não atrapalham tanto a produtividade do colaborador. Por isso, em alguns casos, conversar pela internet pode gerar ruídos, e por isso que não pode conversar e dispensar reunião presencial, às vezes, da empresa, né? Ela ajuda a esclarecer dúvidas e alinhar o planejamento da equipe. Eu me lembro que quando a gente transferiu o escritório na empresa que eu trabalhei, de Carpina para Recife, a gente tentou colocar a fazer audioconferência, reunião de audioconferência. Só que o pessoal não tinha, os gerentes estavam muito agitados e um falava na frente do outro, um falava na frente do outro, e eu tive que criar um documento colocando como seria a forma de se comunicar dentro dessa reunião, porque era muito complicado. Pessoal, todo mundo bota no mudo. Quando o gerente abrir, a pessoa que está falando com outra pessoa, eu com outra pessoa, for abrir espaço, eu vou ficar perguntando: fulaninho, tem alguma coisa a falar? Que eram 15 lojas, eu fazia tipo uma chamada. Não. Você fala, tira do mudo, fala, não. E aperta o mudo novamente, para não atrapalhar, para não criar ruído, porque atrapalhava bastante. Era um gargalo, dava mais raiva a comunicação do que o próprio assunto da reunião. Então isso tem que ser evitado, tem que ser sanado. E agora, com essas ferramentas, agora você vê, né, a pessoa, e fica bem melhor, né? Na época, eu acho que é 3, 4 anos, já existia Skype, mas o Skype era ponta a ponta, era uma pessoa com uma pessoa. Hoje existe com várias pessoas, hoje está bem mais fácil, né? Temos outro, Google Meet, que é uma ferramenta muito boa, o Google Hangouts e também o Zoom, né? O Zoom também é muito bom. Para vocês verem, está acontecendo palestras e para 50 mil pessoas de forma online e digital, através desses aplicativos. Realmente está mudando o mundo e está trazendo algo realmente produtivo para a nossa sociedade. E isso realmente é o que gera valor. Mural, o famoso mural. Mural é importante. É importante. Ainda é muito tradicional, é muito antiquário. É, mas é muito importante da empresa. Porque às vezes o mural deve ser colocado prioritariamente, em locais de grande movimentação, principalmente na entrada da empresa. Porque os funcionários entram, olham, novidade, olha, novidade. Aniversário de fulano hoje é dia de sei o quê. É importante isso, mas tem que ser realmente acompanhado e tem que ter informações atualizadas. Não adianta ter um quadro na parede com informação de 2017. A gente está em 2020. Então, pessoal, o mural auxilia na hora de deixar lembretes, levantar as metas da equipe e reforçar as estratégias da empresa. É importante que ela esteja em um local visível para todos, como nas salas de reunião, por exemplo. Veja algumas dicas que podem montar um mural ideal de comunicação interna, além de ideais inovadores. Né? Existe até uns murais interessantes. Tinha um mural lá no Banco Santander, na época, que era um mural que tinha o nome de todos os colaboradores e tinha umas carinhas, um rostinho, né? Verdinho, um sorriso, era o cara que estava muito bem, legal e ótimo. Amarelo está em atenção e vermelho está muito humilde, está mal. Aí você chegava no dia da empresa, pegava o bonequinho que estava representando o seu bem-estar do dia. Aí você colocava o seu bonequinho, né? Aí você tinha, por exemplo, até em atenção. Aí, pô, essa pessoa precisa conversar. E aí, fulano, tudo bom? Certinho? Eu vi que seu bonequinho está em atenção. Tem alguma coisa que eu posso lhe ajudar? Se não, tem não, eu quero ficar na minha. Pronto. Isso é importante porque ajuda a transparecer, né, através da linguagem não verbal, mas utiliza-se outra linguagem não verbal para ajudar na compreensão e ajudar também no resultado da empresa. E isso ajuda bastante, viu, pessoal? Vocês não imaginam o quanto as pessoas precisam de conversar, precisam desse espaço, de transpor realmente o seu sentimento. Tem pessoas que captam isso muito fácil na internet, pelas postagens da pessoa. Eita, você está sofrendo. Eita, está mal. Eita, está ruim. Então, vou dar um apoio, vou dar uma mensagem. Tem até um colega meu que eu preciso acompanhar. Eu vou até entrar em contato com ele.
Mas é muito importante isso porque ajuda realmente as pessoas. E isso através de um mural explícito, uma empresa. Na sala a gente bem que poderia fazer isso, apesar que a gente está no período de pandemia e não pode evitar contato. Né? E ela precisa ocupar um local estratégico, como eu falei, principalmente a entrada da empresa, tornando-se um local de referência fixo que os colaboradores saberão onde está. Ah, está perto do mural. Fulano então, não, estou perto do mural. Fulano então, estou perto do mural. Então ajuda bastante. O conteúdo precisa ser acessível, isto é, com textos curtos, linguagem simples e de fácil entendimento. Nada de textão. Lê, e às vezes o textão com palavras tão difíceis que o cara... Poxa, não estou entendendo nada do que está se passando nisso. Então, a função do mural, pessoal, é chamar a atenção do colaborador. Logo, precisa ser esteticamente bem trabalhado. Não pode ser uma bagunça, que você começa a informação aqui, termina aqui e continua ali. Não, você tem que olhar para o mural, entender a informação e observar o que realmente as informações estão claras, objetivas estão sendo transparecidas de uma forma bem organizada. Precisa estar atualizado, podendo ser definido uma frequência quinzenal ou mensal. Nada de anual, mural anual não rola, viu pessoal? Não rola. Hoje, empresas que atuam principalmente no ramo de tecnologia optam por opções mais modernas de murais de comunicação interna, como mural digital. Além de estar com um visual mais profissional, requer apenas um único investimento inicial. O mural digital pode ser uma rotina para opções de empresas que buscam apenas um visual mais forte, além de possibilitar a interação dos colaboradores. Né? Colocar uma tela de projeção, colocar na tela do computador, existe a possibilidade de colocar na tela do computador, tela de descanso, um mural digital e vários e vários outros setores. Mas é muito interessante isso. O mural é algo tradicional, mas é algo realmente presente nas empresas e é presente na sociedade. Manual do colaborador, muito importante, né? Principalmente para os novatos. Né? Precisa de uma pessoa para fazer uma acolhida, um recebimento dos novatos, né? Independente qual seja o setor, mas uma pessoa profissional que vai mostrar a empresa, como é que é o funcionamento da empresa e que elabore o manual do colaborador de cada setor. Por quê? Isso ajuda muito na questão da facilidade do desenvolvimento da pessoa dentro da empresa. Porque às vezes quando a pessoa chega na empresa e não tem uma recepção, ela tem, senta ali que ali é o teu lugar. Então você chega lá, senta, abre o computador e fica lá. O que é que eu estou fazendo aqui? Foi assim quando eu cheguei no Banco Real. Eu disse, cara, o que é que eu estou fazendo aqui? Não conhecia ninguém. Conhecia sim, tinha uma prima minha que trabalhava lá. Mas ela estava ocupada. Eu fiquei perdido, fiquei travado. Então, abriu a agência, eu fiquei travado, simplesmente fiquei travado. Eu, nossa, cara, o que é que eu estou fazendo aqui? Primeira semana foi péssima. Quando foi no sábado, na segunda até sexta-feira, eu estava mal. Eu estava emocionalmente, profissionalmente mal. Porque não estava. Era tanta coisa, tanta informação. Porque eu vinha do Banco do Brasil e quando fui para o Banco Real era algo totalmente novo e eu fiquei voando, perdido. Aquela história, literalmente. Aí eu, poxa, e agora? Aí eu sofri um acidente no sábado. Fui subir no telhado, caí no segundo andar, fraturei a mão. O terceiro metacarpo da mão. Aí entrei em 30 dias de afastamento. Tava em casa, aí passou 30 dias, aí o gesso colou, tudinho, o osso colou, tirei o gesso, eu voltei. Aí quando eu voltei, acho que eu já estava acostumado, foi totalmente diferente. Parece que eu já, nesses 30 dias, parece que eu me adaptei à minha mente que eu iria voltar para a empresa. E voltei muito bem, consegui o meu espaço. Aí o Banco Real foi comprado pelo Santander, aí eu já estava realmente engajado com a equipe, foi muito bom. Foi um período muito bom. Até realmente eu não dizer, não quero mais banco, estou satisfeito. Então foi muito bom. Mas isso é importante, né? A pessoa se sentir importante, se sentir bem acolhida, né? Porque realmente eu vejo, tem um. Aí, o que eu. Engraçado, né? O que eu não tive de acolhida no banco, nas outras empresas que eu trabalhei, eu exerci essa função. Tem um colega meu que trabalha comigo numa imobiliária. Aí ele chegou, olha, fulaninho, isso aqui, fulaninho, opa, tudo bom, como é que tá, você é de onde? Perguntando como é o cara, a experiência do cara, tudo certinho, ele tava fazendo administração EAD, tudo, ah, cara, sou formado em administração, tô fazendo contábeis agora, e conversava com ele, aí depois eu saí dessa empresa, aí ele passou no concurso do Banco Brasil, assumiu o Banco Brasil, aí ele disse, pô, você era o único cara que me ajudava lá, não, mas na verdade não ajudava, eu tentava fazer o que eu nunca tive. E isso é importante as empresas investirem nesse tipo de acolhida. Independente de qual seja o tamanho dela, precisa.
O manual, aqui em cima, o manual do colaborador é extremamente importante. Para ele levar para casa, para ele estudar, para ele formar as dúvidas e para ele. Então tem que ter uma pessoa para tirar as dúvidas. Né? Perguntar, pergunta fulano, pergunta ciclano, vai estar, quem é ciclano? Quem é ciclano? Eu não sei nem quem é, não sei onde é o setor, porque eu sou novato, eu preciso de alguém para realmente dar uma orientação. Aí quando eu fui para a empresa de varejo, aí eu tive essa acolhida e tive esse manual. E a pessoa que fez esse treinamento, e depois, quando eu assumi, eu trabalhava na controladoria, e quando eu saí da controladoria, fui pro TI. No TI não entrou mais ninguém. Mas depois do TI, quando eu saí do TI, fui pro comercial, quando entrava gente nova, gerente, vendedor, coordenador, eu dava o manual do colaborador da empresa e eu que fazia a corrida. Vamos lá, que eu vou lhe apresentar aos companheiros aqui da empresa. Eu apresentava tudinho, porque isso é importante, isso aí é uma porta que se abre e ajuda as pessoas a entrarem no ritmo da empresa com mais facilidade. Porque a partir do momento que você não se encaixa, aí não dá certo. A partir do momento que vem uma pessoa lhe ajuda a encaixar, aí dá certo. Ajuda a empresa a funcionar melhor e a adaptação dela é bem mais rápida. Além do mais, que ajuda muito na questão do corporativismo. Isso é importante. Eu vou frisar isso sempre porque isso é muito importante. Eu digo isso de coração. Viu? Se você tiver a oportunidade de receber alguém novo na empresa, faça esse momento. É especial. Muito especial. Escuta o que eu estou lhe dizendo. O manual do colaborador, ele funciona como um guia rápido para novos funcionários. Nele você encontra detalhes sobre os benefícios da empresa, normas e responsabilidades e também o clima organizacional. Né? Às vezes ajuda a pessoa a entender como é o funcionamento da empresa somente pela leitura, somente pela captação. E com a pessoa, como eu disse, profissional que vai lá tirar suas dúvidas. E esse profissional tem que ter um manejo muito bom de comunicação. Por isso, ó, comunicação empresarial, pessoal, é dinheiro. Se você quer ser um bom profissional de comunicação empresarial, tem espaço. Tem espaço para todo mundo. Basta você descobrir o seu local, sua empresa e ocupar o seu espaço. Façam cursos, aprimoramentos e vão atrás do espaço de vocês. Um ponto importante a ser destacado é que ela não pode conter apenas informações relacionadas às obrigações, pois precisa também trabalhar as informações que destaquem o valor do colaborador na empresa, que é a questão do juízo de valor, a questão do clima organizacional, a questão do ambiente, tudo isso, né? A empresa ela tinha um momento no ano chamado convenção de vendas, a empresa de varejo que eu trabalhei, e eu não imaginava que seria tão legal, acho que foi no ano que eu fui, qual foi, tinha show de comédia, tinha treinamento, tinha curso, ia todo mundo para um hotel fazenda, muito legal, era 200, 300 pessoas, foi um momento muito legal, e teve um ano que foi o ano da crise, né, que complicou tudo, não tivemos condições, que era um investimento altíssimo, era quase R$1 milhão investido num evento, porque era o evento, não era simplesmente, era o evento, aí eu tava tentando viabilizar para fazer na Arena Pernambuco, um evento lá na Arena Pernambuco, que tem uma parte externa e tem a parte interna, que é justamente botar um telão lá, para fazer um show, era muito bom, só que não tinha capital, e depois a gente teve que fazer a gente fez uma aqui no Hotel 1 em Carpina, uma coisa mais simples, mas fez, trouxe todo mundo de Campina Grande, de Caruaru, de Gravatá, de Recife em geral, e fez, e foi o último, a convenção de eventos que eu participei, mas foi muito positivo, mesmo com a proporção menor. Mas isso é importante, é você criar essa interação entre os colaboradores. É um dia diferente, e esse dia diferente causa mudança nas pessoas. E, além de despertar mais interesse, o manual, o colaborador se sente mais respeitado em sua dimensão individual e não se sente apenas mais um número para a empresa, se sente realmente um ser participante. Né? É muito importante isso. Ok? Eu quero ver todo mundo fazendo acolhida, né? A famosa acolhida. Na escola faz acolhida, né? É bastante interessante. Eu não sei se no sequente faz, mas no integral faz. Caixa de sugestão. A caixa de sugestão, pessoal, funciona muito bem para os colaboradores que têm ótimas ideias, mas possuem medo de falar com o seu líder, ou vergonha, né? Às vezes, eu vou dizer ao meu líder, tenho vergonha, tenho medo, ele pensar que é uma besteira. Não vou dizer não. Mas a caixa de sugestão anônima é muito importante. Para denúncia, sugestão, reclamação, informação. E as informações podem ser feitas de forma anônima, né? E é uma ferramenta que funciona de qualquer porte e gera resultado eficaz. Né? Minha última empresa que eu abri e eu repassei, que eu não tive condições, não tive tempo. Ou você se dedica a uma coisa, ou você se dedica a outra. Você divide seu tempo em dois e em três ao mesmo tempo. Família, trabalho um, trabalho dois,
você não tem vida social. Aí eu só passei, acho que um mês, efetivamente, na empresa que eu abri. Disse que, ó, precisa de alguém dedicado. Aí eu passei tudo para o meu primo tá cuidando lá da empresa. E é uma empresinha pequenininha, 3-4 funcionários, mas tinha lá a caixa de sugestão. E é muito interessante, tanto para os clientes, tanto também para os funcionários, né? A gente tinha um momento na sexta-feira que ele fazia para poder captar os erros que aconteciam durante a semana que a gente podia resolver. Mas realmente, só aumentei uma semana, era muito complicado. Então, era com alimentos. Aí eu tava dando aula na escola, ligava para mim, acabou o tomate, acabou a batata, mas rapaz, acabou a cebola, acabou isso, acabou aquilo. Aí tem que buscar o pão, aí tem que... Eu, resumindo a história, eu tava louco. Eu tava trabalhando de manhã, de tarde, de noite, pensando até meia-noite, contando dinheiro, aquela correria toda. Eu tava cansado, foi um mês cansativo. Aí, resumindo a história, stop it, vamos continuar, bola pra frente. Não tem condições nenhuma, não. A empresa precisa ter liberdade. E meu primo tava desempregado na época. A mãe esposa dele ia ter menino, tudo certinho. Então, tá com ele até hoje. O peso é grande. Administrar, pessoal, não é brincadeira. Eu vou brincar de... Minha primeira empresa que eu quebrei foi em 2005, foi em 2006. Eu tinha acho que 15 anos, mais ou menos. Não, eu tinha 14 anos. Meu irmão tinha 13. A gente abriu uma empresa de fotocopiadoras. Aí o fotocopiador é o quê? É uma empresa de Xerox. Aí, a gente era muito imaturo, jovem. A gente só trabalhava tarde e à noite, porque de manhã estudava na escola. E produzia os pedidos que tinha da noite. Fazia tarde, era... Só passamos 8 meses. E no prejuízo. Porque a gente era muito imaturo. Muito imaturo. Mas a gente queria realmente empreender. Essa foi a primeira empresa. E minha segunda empresa foi essa da lanchonete lá. Que também deu certo. Mas também para mim não deu certo. Eu preciso realmente engajar em uma coisa. Foi logo no início que eu estava entrando no estado para ser professor. Eu aumentei minha carga horária de 150 horas para 200 horas aulas. Resumindo a história. Ou uma coisa ou outra. Então eu vou focar realmente no que estava anteriormente. Porque é muito pesado. Resumindo a história, caixa de sugestão, finalizando. Perfil comportamental, né? Perfil comportamental, pessoal, é uma excelente maneira de saber como se comunicar com os colaboradores da sua organização. É fazer um mapeamento do perfil comportamental de cada um. É fazendo um mapeamento individual, né? Sem generalizar. Dessa maneira, é fácil descobrir como seus funcionários reagem e como o setor responsável pela comunicação interna deve falar com eles. Tem pessoas que preferem ser informadas por e-mail, presencialmente, tem pessoas que recebem. Cada pessoa tem um perfil diferente, então é muito importante, principalmente o setor de recursos humanos, captar essa informação para trabalhar no setor de comunicação da empresa. Mesmo com o passar do tempo, essa ferramenta de comunicação interna ainda são utilizadas e são muito eficazes. Se você tem alguma dúvida ou quer compartilhar conosco alguma técnica utilizada na sua empresa, você pode comentar aqui nos comentários e as suas experiências também é muito bom. Newsletter. Newsletter, pessoal, na verdade são informativos periódicos, né? É bastante interessante. Quando se trata de comunicação interna, é preciso, além de quesito de informação e inovação quanto ao formato, modalidade e ferramenta, é porque a comunicação não é o mesmo que informar. Isso porque comunicar não é o mesmo que informar. Comunicar é totalmente diferente. Deixa eu sair da frente aqui. Tá um barulho tão grande aqui na vizinhança. O processo de comunicação carrega um valor simbólico que será transmitido entre os colaboradores da empresa, delineando os tipos de relações estabelecidas e a forma pela qual elas ocorrem. A comunicação é diferente, é também uma fonte de aprendizagem e isso também é ferramentas educativas que fazem parte desse processo, né? É contínuo, é constante. O newsletter, pessoal, é uma espécie de revista, né? Um periódico da empresa contendo informações que poderão ser úteis e motivadoras. Tem outra finalidade além do papel educativo, valorização dos colaboradores, pois se torna um espaço de desempenho deles é destacado. Pessoal, às vezes, né, as pequenas empresas não trabalham isso porque o investimento é necessário. Mas é muito interessante nas grandes e gigantes empresas porque ajudam a ter uma comunicação. Às vezes o jornal interno, a revista interna, o periódico. Eu sempre falo periódico porque pode ser semanal, pode ser. Eu acho que teve alguns alunos do subsequente que foram ao grupo Brenan, né, foram à fábrica de cimento com o professor Herivaldo e o professor Almir, eu acho. Não me recordo como foram os professores. E saíram no jornal, né, no periódico de lá, ou era revista, não me recordo, mas chamam de newsletter.
E saiu lá e o professor trouxe, a gente compartilhou nas redes sociais da escola. Porque isso mostra realmente um momento diferente, né? A abertura que a empresa faz para as pessoas entenderem o funcionamento de uma grande empresa, que era uma fábrica de cimento. Mas eu acredito que seja o pessoal do subsequente. Pode ser no formato impresso ou digital. Impresso gasta mais, digital é bem mais rápido. E que pode variar com outro, com o perfil dos colaboradores, orçamento da empresa, entre outros aspectos. Por exemplo, só frete e verso já ajuda muito, né? Aniversário antes do mês, né? É muito legal isso. Novidades da empresa. Isso ajuda na comunicação interna, no compartilhamento de informações dentro da empresa. Videoconferência, né? Isso aí já é a onda do momento, né? Google Meet, o Zoom, Skype estão dominando. Se a ausência de diretores, gerentes e colaboradores é uma constante rotina na empresa devido a trabalhos externos ou existência de outras filiais, investir na modalidade de videoconferência pode ser uma ótima solução. É, teve muita empresa que não trabalhou isso, não fez isso, mas quando chegou a pandemia, teve que vestir essa camisa, teve que instalar os programas, teve que comprar melhor internet, teve que investir em tecnologia para manter a comunicação, porque senão a empresa vai fecha. Pode falar com pessoas importantes para o andamento do processo interno e externo, independente do lugar em que estejam. É uma realidade do mundo moderno em que as organizações também precisam inserir seus recursos. Reuniões são algumas dessas ocasiões em que é preciso um quórum mínimo para que ela ocorra, e portanto, para ser facilitada por recursos como esse. Então, é muito importante, né, essas ferramentas. Eu, por exemplo, eu estava trabalhando no Google Meet, mas pela má qualidade da minha internet, por alguns problemas técnicos, eu optei em fazer as videoaulas offline e ter interação offline também. Por causa, não adianta realmente estar lá a aula, de repente congelou ou o áudio fica falhando. Ok, pessoal, acho que terminamos. Terminando no slide 123. Começando no slide. Deixa eu só finalizar aqui. Começando no slide 109, se não me engano. 110. E terminamos no slide 123. Então, assim a gente encerra o slide desse aqui. Próxima semana tem atividade, ok? Surpresa não. Estudem esse slide que está aqui no Google Classroom de vocês. Muito obrigado pela participação, pela audiência, ok? E muito obrigado. Olá, pessoal. Voltei aqui rapidinho para relembrar vocês de colocar o comentário aqui embaixo, o nome de vocês e a turma para poder validar a sua presença. Só vai ser validada a presença se você colocar o seu nome e sua turma durante o horário de aula. Fora do horário de aula, pessoal, não precisa mais, porque a validação do CEP já foi encerrada. Então, não esqueçam, durante o período de aula, você colocar o seu nome e a sua turma aqui embaixo. Muito obrigado. É somente isso. E muito obrigado.